amores, passando no canal com mais uma receitinha do dia, trazendo uma receita maravilhosa, uma receita para você, novo inscrito do canal, que ainda não teve a oportunidade de assistir os quase 4 mil vídeos do Vânia Dicas Caseiras. Estamos trazendo alguns vídeos aí para vocês, vídeos que tem 4, 5, 6 anos que foram gravados, para você que chegou agora no canal assistir e vocês que estão chegando, né? Que passou, entrou agora, falou, mano, eu caí aqui de paraquedas, não conheceu o Vânia Dicas Caseiras? Você, eu peço que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois o nosso canal publica vídeos novos todos os dias às 18h. Esse canal tem um vídeo novo. Tá com o benefício do membro, se torne membro, meus amores, vai descobrir que tem 3 benefícios. A nova ferramenta, o Valeu Demais, clica no Valeu Demais, fortaleça o Vânia Dicas Caseiras com a quantia de R$2 ou a mais, seja um apoiador do canal. Agora a lojinha, gente, novidade, a MVM Dicas Caseiras, que é parceiro do canal há quase 6 anos, tá agora na lojinha, você tá assistindo esse vídeo maravilhoso, um vídeo antigo do canal, mas com tudo novo, gente, com tudo adaptado nele. Pode fazer uma compra aqui e vai estar chegando para você, porque o Vânia Dicas Caseiras garante. Agora, gente, vem comigo, vamos relembrar essa receita maravilhosa? Gente, Vânia passando no canal trazendo mais uma receita de um amaciante maravilhoso, atendendo vários pedidos aí. A Vânia fez uma receita de amaciante que já tá no canal, do canal Selimar Dicas Economia do Lar. A receita ficou um sonho e muitos seguidores, né? Nessa receita eu usei o sabonete e muitos seguidores entraram aí nos comentários, falou, Vânia, eu queria ver essa receita usando o sabão IP azul. Olha isso aqui. Ele já tá aqui ralado, é uma barra, gente, de 200 gramas de sabão, já raladinho. E muitos, se não tiverem, falavam, olha, eu quero porque eu tenho sabonetes aqui em casa. Podendo ser dois sabonetes de 85 gramas cada um a 100 gramas, tá bom? O que vocês tiverem aí, pra dar a mesma quantidade aqui da barra de sabão, porque a barra de sabão, gente, ela é de 200 gramas, tá bom? Eu queria estar deixando todos os agradecimentos, todos os créditos a Selimar. Gente, conheça o canal dela, na descrição vai estar o link do canal dela. Vão lá conhecer as receitas, ela tem receitas maravilhosas, tá bom? Então vamos agradecer a abençoada aqui. Então vamos para a receita, eu vou aumentar alguns ingredientes porque vai dar mais amaciante aqui nessa receita. Então aqui já tá raladinha aqui a barra de sabão, né? Vamos aqui pro bicarbonato, eu tô usando aqui, gente, ó, o preço ainda tá aqui. Gente, só tá aumentando. Paguei aqui por 100 gramas, R$1,59. Mas se é um bicarbonato de boa qualidade, compensa a gente comprar, né? Pra receita não dar ruim lá na frente. Vamos aqui pra 3 colheres de sopa de bicarbonato, que é uma. 2. Vamos guardar o restinho aqui no pacotinho, na caixinha, né, gente? Olha isso. Gente, qualquer supermercado a gente acha, porque esse bicarbonato aqui ele é comestível, viu? Ele é para receitas em bolo, doces, biscoito, tudo isso. Gente, o bichinho do Han-Han me engorpeando. Agora aqui, gente, o creme é esse de potão grande de 1 kg que a gente compra. Eu paguei 7 e pouco por ele. Gente, subiu também. As coisas tudo pela hora da morte. E a gente vai aqui para 15 colheres de sopa, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos tampar o nosso pote, deixar ele aqui. Vou trocar aqui, pegar a conchinha para dar uma mexida. Gente, cai um pouquinho que eu não gosto de desperdiçar nada. Vocês me conhecem. Gosta, as coisas não tá fácil, né, gente? Pra ninguém. Vamos mexer. Porque se ele pegar muita força, muita grossura, a gente pode levar ele pra mais, né? E vai render mais.
Porque esse sabão, ele pega mais força, gente, do que o sabonete, viu? Por isso que pediram, porque pode render mais. Tem gente que tá fazendo para vender, né? O intuito é esse, que renda mais um pouco. Ele serve como uma base maravilhosa. Agora eu vou colocar aqui 8 litros de água fria. 7 nessa bacia primeiro, que eu vou virar com vocês. Vamos ir direto. Pronto. Vou pegar mais um litro. Vai dar na boca, gente. 8 litros aqui, vou dar uma mexida. Essa bacia aqui, ela é para 11 litros, viu? Mas se ficar muito cheio, olha isso aqui. Vai ter que dar uma mexida boa para esse bicarbonato soltar aqui. Ó. Tem que soltar, agregar aqui. Vamos mexer. Treme. Podemos fazer isso, gente, à noite, viu? Colocar tudo e no outro dia finalizar a receita, viu? Vou colocar mais um litro aqui, eu tô achando que vai ficar bem na boca. Mas vamos ver. Total 8 litros aqui de água. Essa bacia, ela é para 11 litros. Agora, meus amores, tem duas coisas aqui que a gente pode colocar para conservar a receita. Tanto o lisoforme, que ele sozinho ele pode entrar no enxágue das roupas, ele conserva a receita. Como a amônia, essa aqui é de dourar pelo, a gente encontra em qualquer farmácia e no supermercado, que é 1,50 mais ou menos. 100 ml dá para muita receita. Esse aqui é um pouco mais caro, mas a gente encontra em qualquer farmácia, até farmácia que a gente encontra. Eu vou usar esse aqui. Vou colocar 3 tampas aqui, tá bom? Pra conservar. Olha isso. 1, 2, 3. Tá. Tem que mexer para esse bicarbonato fazer um casamento aqui. Olha isso. Gente, só um minutinho, um barulho, meus amores. Só um segundo. Voltando aqui, meus amores. É barulheira aqui demais. A gente não pode estar deixando passar no barulho no vídeo. Olha isso aqui. Agora, eu vou colocar aqui 100 ml de vinagre de álcool, viu? Vamos aqui. Acontece uma reação aqui entre o bicarbonato e o vinagre. A espuma, gente, é da reação, viu? É normal. Por isso que é bom a gente colocar tudo pra, né, fazer à noite, quando for no outro dia, essa reação já passou, aí podemos bater a nossa receita e finalizar. Olha isso. Olha que perfeito. Bicarbonato soltar, ó, e a gente vê que ele dissolveu por completo. Olha que maravilha. Vai entrar todos os ingredientes agora, vai entrar 500 ml de amaciante que vocês tiverem, viu? Esse aqui é amaciante normal. E a nossa bacia vai na boca agora, ó.
Tá muito cheio, meus amores. Amanhã a gente troca de bacia, viu? E vamos bater a receita ainda. Eu passo com a bacia maior. Intuito aqui que renda até mais do que a gente tá pensando aqui. Mas vamos deixar, né, pra amolecer. Podemos deixar aqui. Se ficar difícil pra Vani usar o mixer, aqui a gente pode usar o mixer, o batedor da batedeira. E de toda forma, se não tiver, pode bater no pulsar do liquidificador, viu? Batendo aos pouquinhos pra não levantar espuma. Por que pode dar espuma? Não é mais o sabão. Entre o bicarbonato, né, e o vinagre e o sabão. Então, aconselho bater com o batedor da batedeira. Muitos têm, né? Se não tiver, a gente dá um jeito. Pede pra vizinha. Olha isso aqui. Mas uma batedeirinha, gente, um mixer não é muito caro, viu? Pra gente que faz receita, compensa ter um mixer aí. Agora, gente, eu vou deixar o descanso de uma noite. A bacia tá na boca, como eu falei pra vocês. E já, olha isso aqui. Tem que mexer pra encorpar. Mesmo que o sabão vai amolecer, mas viram aqui, ó. Tá tudo encorpadinho. Olha isso. E essa espuma é normal, porque a reação vai acontecer aqui a noite inteira. Bom? Amanhã a Vaninha volta com vocês. Oi, gente, voltando aqui. Deixei o descanso de uma noite. Olha como que já tá bem molinho. Agora a gente vai bater, ó, como que tá? Vou usar o mixer aqui. Não tendo, como eu falei, pode usar o batedor da batedeira, tá bom? Vamos aqui. Tá bem molinho, né? Mas tem que bater bem. Eu vou bater até que não fique gruminho nenhum e já volto com vocês, tá bom, meus amores? Só um minutinho. Gente, voltando aqui, bati, não tem gruminho nenhum mais. Olha isso aqui. Mas resolvi colocar mais 500 ml de amaciante aqui pra ficar com 1 litro, porque a quantidade aqui tá muito grande. Essa bacia aqui, ela é pra 11 litros, né? Então conta com os ingredientes também. Vamos acrescentar aqui. E vou usar o mixer novamente. Isso aqui. Mas não tem gruminho nenhum. Vamos aqui. Olha isso. Tá
mega cremoso. Vou deixar só mais um pouquinho, dar mais uma descansadinha, porque ele vai engrossar mais. A gente colocar nas garrafas, tá bom? Mas ele tá perfeito, gente do céu. E um grande rendimento, né? Essa espuminha normal é do bicarbonato, mas se aquieta toda, ó. Que lindo. Vou deixar mais um pouquinho aqui em forma pra vocês. Eu deixei uma hora ou duas pra gente colocar na garrafa, tá bom? Já volto com você. Gente, voltando aqui, antes de finalizar totalmente, né, pra colocar nas garrafas, esqueci. A Vânia vai colocar um corante azul turquesa aqui do site. Vou dar mais uma batida. Eu vou fortalecer esse azul. Olha isso. Vou usar novamente o mixer. Mas pode ser o corante que vocês tiverem aí. Pronto, agora eu fortaleci na cor, voltando só pra gente colocar na garrafa, tá bom? Só um minutinho. Oi, gente, voltando aqui, deixei a nossa receita por umas 3 horas, olha isso aqui, meus amores. Olha como que tá concentrado, eu tô apaixonada. No total, meus amores, aqui, essa bacia é pra 11 litros, tá me rendendo aqui acho que uns 10 litros e meio, viu? Olha isso aqui. Ele tá muito lindo, muito especial. Assim, tá na grossura do sonho, né? Que a gente gosta. Essa poeira gosta de coisa, né? Bem concentrada. Então, vamos aqui colocar aqui nesse garrafão. Olha que lindo! Gente, tá um perfume maravilhoso. E muitos vão falar, Vânia, se eu quiser colocar aí uns 50 ml de essência pra sabonete, eu posso? Pode. Não vai influenciar em nada, viu? Um garrafão aqui de 5 litros. Tambar, gente, porque pesou. Olha isso. Vou trazer um pouquinho pra cá. A banha cheira aqui. Eu vou pegar mais petzinhas ali, viu? Porque esse garrafão que eu tenho aqui, eu só tô com ele aqui no momento. Vou deixar ele bem cheio. Se eu tivesse dois... Olha que lindo! Opa, deixa eu colocar aqui pra não... Pega mais, ó. Tá cheio, vou pegar mais um garrafãozinho ali, só um minutinho, meus amores. Olha aqui, meus amores, peguei mais umas pets ali. Essas aqui são de 1,5 litro. Vamos aqui, eu vou encher mais uma aqui com vocês. E o bom, que pode ser outro tipo de amaciante também, viu? Pra colocar aqui. Tá, ó. Eu vou encher o restante aqui e já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, olha tanto que rendeu, meus amores. Aqui 5 litros. Cada garrafa dessa aqui é 1,5 litro, então 5, né? Mais 3, 8 litros. E essa aqui tá quase completa, né? Pra 1,5 litro também. Eu vou considerar aqui, gente... 9 litros aqui, tá bom? Porque não deu, né? 8. É que mais do que um de 1 litro, né? Porque ela é pra 1,5 litro. Eu vou considerar 9 litros, porque engrossa. No total, na bacia ali, né? Como eu falei, 10 litros, mas ele dá engrossado. Já podemos tampar, ó. Olha isso. Ser usado,
ou ser vendido, né? Olha que maravilha. Olha que perfeição. Simples assim, né? Temos agora 9 litros de amaciante maravilhoso. Quero estar deixando para vocês aqui, meus amores, né? Uma receita também, um link de uma receita. Olha isso aqui que lindo. É um lava roupas e limpa, limpeza em geral, usando sabão líquido do mercado e acetona. Ele ficou muito, muito poderoso. O link de como fazer essa receita tá aqui na descrição do vídeo para vocês, tá bom? Lava no meu interesse e é a frio. Não entra, não vai ao fogo. O link dessa receita, como fazer água para lençóis e tecidos, também maravilhoso. Gente, meus bichinhos estão chegando aqui, meus dois bichõezinhos. Meu Deus! Tielinho e Branco. O link do site MVM, que é em parceria com o canal, gente, olha essa forma para sabão. Desenforma na maior tranquilidade. Vou deixar o link desse sabão também. Pedra. Com 3 litros de óleo de fritura, fiz 22 barras de sabão personalizado. Olha esse aqui, perfeito. Se puderem adquirir, adquiram. Se não puderem, vão para caixinha de leite, caixinha de suco, tá bom, meus amores? E além de tudo, o site tem formas também para sabonete. Tudo que o saboeiro precisa. Vou mostrar 3 modelos aqui para vocês. Olha que lindos. Cada uma mais linda do que a outra. Tá tendo espessante também para espessar sabão líquido caseiro. O ácido cítrico, além das essências, né, que tem no site, os corantes profissional, tudo que o saboeiro, José, precisa lá tem, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, compartilha bastante aí nas redes sociais. E vamos estar deixando, né, agradecimentos à nossa Selimar abençoada aí. Entre no canal dela e conheça as receitas maravilhosas, tá bom, gente? Reforçando aqui, Selimar, Dicas Economia do Lar. O link do canal dela vai estar na descrição do vídeo, tá bom, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus.